galerinha, tudo jóia? Hoje estou aqui pra mostrar. Oi, esse slime aqui, ó, que eu acabei de fazer. Aqui, gente, ele tá muito gloss. Não sei se eu tô enganada. Não sei se é gloss. Eu não sei direito os nomes dos slimes, gente. Mas eu acho que é gloss. Ó. Ele tá bem grudento. Grudou aqui no potinho, gente. Mas ignore. E é assim mesmo. Acabei de fazer, né, gente? Aí, ó. Ele faz muito barulhinho. Olha, gente. Ele não tá, assim, muito bom pra fazer a bolha, que ele quebra, porque quando o seu slime tá assim, ó, bem molinho, ele fura quando você estica. Aí não dá pra fazer a bolha. Porque ele tá bem fininho, sabe? E se você achar, assim, que ele tá muito grudento, você coloca ativador. O ativador que eu uso é água boricada. Tem gente que usa bórax, mas eu não encontro bórax aqui, gente. Já procurei, mas eu não encontro bórax. Olha, gente, mas ele tá muito bom. E se vocês quiserem que eu faça um vídeo de enquetes, mas vai ser no meu outro canal, só pra me fazer um vídeo de enquetes. Que nesse outro canal eu ainda vou falar pra vocês qual que é. Ele ainda não tem nenhum vídeo, mas um vídeo eu vou dar uma notícia pra vocês dele, né? Não sei se vocês vão encontrar, mas tenta, né? Olha, gente, como ele tá bom. Gente, ele tá muito bom, ó. Ele gruda um pouco, mas, ó, tá muito bom. Eu amei, gente. Então, esse foi o vídeo. Tá meio enjoado, né, gente? Mas pra mim tá muito bom, tá muito satisfatório. Vídeo satisfatório. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo satisfatório, né, que vai ser mostrar na minha coleção de slime, eu faço e mostro pra vocês. Então, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dá um like, se inscreve aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrito. Beijão, tchau, até o próximo vídeo.